E é isso aí, galera, seguindo o nosso passeio aqui nas cascatas de Ivorá. Aqui já é o rio da cascata Cara de Índio. A gente acabou de sair lá da cachoeira Queda Livre e agora a gente vai até a Cara do Índio. Dá em torno de uns 6 km de uma cascata até a outra. Cara de Índio. Nada é além. Nada é além. Vou pular lá de cima agora. Aê, rapaz! Mas não! Todo mundo molhado e se escondendo da chuva. Tá caindo pedra! Ai, tem que botar o capacete! Deixa cair! Vai cair pedra na tua cabeça! Direito até a granizo, hoje tá bem bom! Hoje tá bem selvagem mesmo! Sai das costelas! E a chuva acabou nos correndo da cachoeira. Agora nós vamos descer até a cidade. Dá mais uns 4 quilômetros. Ainda deu tempo para jogar uma bola na praça. E também fazer a foto na prefeitura, que não podia faltar, né? De Ivorá até Silveira Martins dá mais 21 km. E aí nosso trajeto total é em torno de pouco mais de 57 km.